E nesse dia 28 de setembro, finalmente lá vem ele, ó. Mar de dentro. Vou conseguir botar o mar de dentro na água. Olha aí. Queria agradecer aí ao Márcio, marinheiro, aqui do Sava, o Catarina, o Carlos, né? O Orsato, o Bruno, outros heróis que estiveram aí. Para vocês verem, eu não consegui botar o barco na água. Todos os trapistas de Porto Alegre, todos os clubes, marinas, tiveram muitos danos. O nosso ainda está na luta ainda. Consegui uma vaguinha emprestada. E vou botar o barquinho na água. Tá sujo, né? Só por fora. E aí? Carreta rodoviária também pertence ao mar de dentro. Aí, ó. Tá bonitinho, né? Tá ali, tá pintadinho, pessoal. Tá legalzão. Eu vou ter que embarcar agora e depois eu vou mostrar lá na vaga pra vocês lá, tá? Vamos lá, vamos dar sequência.